Olá pessoal, estamos de volta aqui para mais um vídeo. Vou aproveitar aí o ensejo do vídeo anterior, fazer logo um ajuste aqui no HC Componentes, mostrar aí para a galera um pouco do HC Componentes, né? Isso aqui foi os dados do vídeo anterior, né? Vocês devem ter assistido aí, né? Inclusive já está subindo aí, já já vai estar liberado para vocês. Eu acho que quando vocês estiverem assistindo esse vídeo já vai estar liberado o anterior. Então isso aqui foi o conteúdo do anterior. Vou pegar aqui agora, vou até abrir aqui o nosso projeto, que foi o, cadê, HC Componentes, que HC Componentes replicador. Deixa eu ver se eu tenho aqui, se eu não me engano foi esse cara aqui, é, tá aqui o nosso replicador, né? Deixa eu abrir aqui. Eu sempre gosto de abrir o router e o meu DM, né? O meu DM aqui, deixa eu aproveitar aqui. Aqui eu usei o FileDAC, pronto. Vou mudar aqui no meu FileDAC. Aqui é, em vez de ser TFD Connection, né? Vai ser TFD, acho que é TFD Custom Connection. TFD Custom Connect, certo? Então ele vai, nós vamos trocar. Quem usa o HC Componentes, isso aqui é o código do HC Componentes, viu, galera? Então vocês podem fazer aí, quem comprou o HC Componentes, ou vou em breve, quando finalizar algumas correções que eu estou fazendo, mas melhorias, eu vou disponibilizar e vocês já vão estar recebendo com esses ajustes aqui, certo? Então deixa eu pegar aqui, fazer logo todos os ajustes aqui no engine, né? Que a gente usa aqui uma engine genérica para cada conexão, né? Cada tipo de acesso ao banco de dados. Então custom connect, fiz esse aqui, trocar esse outro. Custom Connection, né? Então, ó, deixa eu tirar isso aqui, que eu toda vez eu esqueço, né? Fica mais fácil de vocês visualizar. Então, Custom Connection, passei aqui, passei, Query, passei a conexão, New, passei, corrigido, corrigido. Aqui, já está a conexão, é só o nome, beleza. Então, aparentemente, só preciso mexer nisso. Então, vamos fazer um teste, né? Ok, então compilou perfeitamente. Então, vamos agora fazer aqui no nosso item. Só que aqui, galera, com o uso do Custom Connection, né, muda alguma coisa, né? Que vai mudar aqui o Before Connect. Então, mas para a gente testar, eu vou ignorar por enquanto isso aqui, certo? Eu vou ignorar isso aqui, ok? Deixar ignorar. Depois eu vou alterar essa classe do ConfigDB, né? Vou deixar isso aqui por enquanto ignorado. Então, eu vou até abrir isso aqui, o FileDAC que eu posso fechar, né? Vou salvar. Deixa eu abrir aqui, YouTube, foi aqui, cadê o nosso FD? Deixa eu abrir aqui o Mentable, né, o DM que tá lá. Vou pegar essas duas opções aqui, ó. Get Connect. Vai ser as duas. Vou pegar as duas, né, vamos adicionar aqui o nosso exemplo, né. Vou colocar no scope private aqui, né? Eu vou deixar até um comentário aqui para mim saber depois, né? FD Manager. Vou botar aqui. Para uso com FD Manager, né? Como é para a gente testar o HC já com a alteração feita aí no, na engine genérica do FileDAC, né? Então vamos lá, pegar o primeiro,
pegar aquelas mesmas configuração, né, mesmo parâmetro. Aqui, isso aqui depois a gente vai poder fazer uma melhoria, né? Como aqui é para a gente testar, vou usar a mesma situação e aqui getConnect para fazer a conexão, né? Para vocês entenderem o que que vai mudar aí, né? Com o uso do HC Componentes. Beleza? Então salvei. Aqui eu posso vir fechar, né? Então, ó. Ele sempre vai buscar. Então, ó, criei aqueles dois métodos, né? O primeiro a gente seta, né? Então, config manage. Então, no create desse data módulo, né, a gente vai passar o config manage. Beleza? Então, ele vai setar aquela configuração dinâmica, que seria essa, né? Então, toda vez que ele criar, ele vai fazer isso. E no meu engine, ó, get engine, ele está pedindo para passar uma conexão, né? Então, ó, conexão aqui. Em vez de eu passar a conexão, né, a gente tem esse método get connection, que devolve uma t custom connection, né? Então, aqui eu vou passar o meu, ó, em vez de passar o componente de conexão, né, a gente vai passar o método get connection, né? Get connect. Ok? Então ele vai executar, pegar o custom connection que ele fez lá, né? E fazer. Eu vou só mudar aqui, que em vez de DB server, né, vou botar aqui HC server, né? Só mero aqui, então aplicação teste HC, né? Vou botar assim e HC Server. E aqui vai ser HC Server, né? Só para dar um nome aí ao componente. Então aqui passo, em vez dele passar um componente físico, né, eu passo um dinâmico, né, para o meu método. Somente isso. Se eu não errei, eu já estou passando a usar o meu HC componente. Beleza? Então, ó, Ctrl Shift F9, executar. Vou dar um check DB, ó, já deu erro. Ah, a DLL, né, que a gente estava passando dinamicamente, e aqui não tem. Deixa eu pegar aqui também do anterior, né, só para a gente não ter que mexer muita coisa aqui. É mais didático, né, porque cada um vai usar do jeito que quer, né. Talvez nem use FD Manage. Então vou passar aqui também a mesma configuração aqui, ó. Como eu tenho o meu, cadê, driver PG, né? Então, no create do meu formulário, do meu, ó, do meu DM, né? Cadê, data módulo create. Eu vou passar também a minha configuração. É o mesmo caminho, a mesma coisa, né? Depois eu vou buscar do meu IN, né? Buscar ali do meu IN. Beleza, mas aqui é para a gente testar se funciona com HC componente, né? Se você pode usar o FD Manage com HC componente. Então vamos fazer um teste, né? Vou executar de novo, né? Vamos fazer o nosso check DB. Mesmo assim, ele ainda está dando erro. Fiz drive FB. Por que ele está usando FB? Ah, tá, tem razão, vai dar erro sempre, né? Porque o nosso check DB, ó, temos que mudar aqui, ó, check database, né? Então, ó, nosso check database aqui já mudou, né? Então, em vez de eu usar o FD connection, né, eu vou ter que fazer o seguinte: vá, né, vou criar uma lcon, né, que é do tipo TFD custom connection, né? Custom connection, certo? E aqui no try, né, vou ter aqui um lcon, vai ter um get connection, né? Get connection. Vou ter um try e um finally, né? Que agora mudou, né? Então aqui
peguei no meu final lcom.free, né, free, e aqui em vez de custom connect do meu fd connection, né, a gente vai fazer o nosso lcom.close, né, e o nosso lcom.open, né, open, né? Se deu tudo ok, a gente fecha a conexão para não ter problema. É só para fazer um teste se ele está fazendo a conexão com o banco ou não. Beleza, então salvei, vamos executar, checkdb, aí conexão. Aqui eu já estou usando o FD Manager, ó. Show de bola, show de bola. Então, se está funcionando, bom, até apague. Vamos aqui dar um start, servidor rodando, né? Vamos fazer, como aqui é o HC Components, né? Vamos abrir. Eu vou até aproveitar aqui desse vídeo, ó. Deixa eu até mostrar aqui, abrir o meu FD, meu PostgreSQL, para responder também a um usuário que ele está tendo um problema de campos default. Certo, vou até mostrar aqui, ó, PostgreSQL, certo? Fulano, vou te chamar assim, que você não me autorizou divulgar seu nome, né? Vou aproveitar aqui, ó. Fulano, eu até fiz um banco de dados aqui que eu chamei de teste, certo? Ó, teste, essa base de dados. O que é que ele tem? Ele tem um campo integer inteiro, tem uma descrição varchar 35. Not null, esse é obrigado. Aí eu criei um campo TP string, esse aceita nulo, e um campo inteiro também aceita nulo, certo? Então essa é a estrutura desse banco de dados aqui, ó. Então eu tenho duas colunas, uma que vai ser a minha primary key, né? Uma aqui, uma descrição que ela não pode ser not null, e duas aqui que pode ser nulo, né? Uma do tipo string e uma do tipo inteiro, né? É o nome de teste da tabela chamada teste, né? Eu vou aproveitar aqui, mostrar para você que você até me reportou um erro. Eu criei aqui um cliente teste, né? Deixa eu abrir ele aqui. Ó, coloquei um data source, certo? Data source, um DBGrid, um HC main table, uma conexão. Nesse meu, deixa eu até ver as conexões aqui, está, ó, 9095, ó, o HCRPL, apontando para esse servidor já, né? Fui lá no banco de dados, ó, HCBase. Coloquei o ID na primary key, o nome da tabela teste, né? E fiz um select asterisco from teste, né? Daquela tabela, certo? Se eu der um active true aqui, ó, aí eu desmarquei pagination, porque para não exibir paginação, né? Aí vim aqui, ó, active true, beleza? Tá aí, ó. Não adicionei os fields, certo? Mas tanto faz adicionar ou não, beleza? Eu deixei natural. Para você ver que quando ele trata nulo, nulo, importa seja string ou coisa. Diferente do erro que você está me reportando, certo? Então, simulei aqui de acordo com o que você me passou, certo? A única coisa de diferente é que eu não sei qual é o campo que você está usando para exibir o seu DBEdit, certo? Aqui eu estou usando DBEdit nativo da plataforma, da IDE. Beleza? Então vou executar aqui assim. Aí no evento on close, eu só abri, fechei, ó, não tenho mais nada de coisa. O único evento que eu tenho aqui é do botão de abrir e fechar o dataset. A persistência, eu coloquei um DB Navigator para fazer o post, né? Então, RAD puro aí, RAD purão. Beleza? Então vou executar. Ó, vou até deixar um do lado do outro aqui, ó, só para você ver. Então, ó, se eu vim aqui abrir, ó, tá uma do lado. Se eu der um open, abriu, certo? Fechar. Se eu parar o servidor, ó, se eu der um open, já dá erro. Ele vai dar erro, vai tentar abrir e deu erro. Conexão com o servidor não pode ser estabelecida. Beleza, show de bola. Primeiro, quando eu dou um open aqui, o meu
FD Manager já está funcionando, viu, galera? Se vocês fizerem aquela alteração lá no Engine Faridac, você já passa a utilizar o FD Manager. Aqui já estou no FD Manager com HC componente. Isso que é bom, galera. Então, ó, aqui, ó. Lembra que meu banco lá tá como nulo? Aqui ele trouxe vazio. Vou fazer uma nova inclusão aqui, ó. Vou fazer um mais, ó. Vou colocar aqui embaixo. Vou colocar aqui é o 3. Opa, porque o ponteiro foi pro outro. Pera aí. Cancelar. Né? Deixa eu botar aqui como new record. Ó, aqui vou. Engraçado. Era para ser 3. Ah, tá certo. É porque quando eu entro, ele busca o ponteiro. Então, 3, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ó. Vou colocar aqui um 3. Não, aqui como é string, eu vou botar XX e aqui 1, certo? Ó. Certo? 1. Vou dar o post, salvei. Certo? Tá vendo que ele botou aqui os valores onde é nulo e nulo. Se eu informo o valor, ele deixa de ser nulo. Se eu fechar e abrir, ele manteve o que foi feito, certo? Se eu cadastrar um outro, ó, vou até cadastrar por aqui, vou dizer 4, ó. 4, certo? E aqui o ID 4. Não vou informar nada aqui, ó. Certo? Se eu der um post, salvou, ele manteve o respeito do nulo. Fechar e abrir, tá aqui nulo. Se eu for lá no banco de dados, ó, tools, query tools, vou fazer um select na minha tabela teste. Select, asterisco, from, teste, né? Que é a tabela que eu fiz, né? F5, tá aqui, ó, tá vendo? Ele botou X, 1 e manteve nulo, nulo. Ele tá respeitando o que o banco manda, não tem diferença aí. Você me passou que ao carregar tá vindo o valor zero no lugar do integer, não bate. Então, assim, dependendo do componente que você está usando, se você está usando máscara, alguma coisa, se eu vim aqui, ó, fechar, se eu fizer isso aqui, ó, vou adicionar os fields, ó, field editor. Vem aqui e adiciono todos os fields, né? Então vou botar só no inteiro. Se eu tiver usando máscara, ó, 1, 2, 3, 4, aí já a conversa já é diferente. Vamos ver aqui, né? Active, ele já vai formatar aqui, mas mesmo assim ele vai respeitar. Vamos ver aqui na prática, né? Dá um executar, né? Dá um open, mesmo assim ele respeitou. Certo? Manteve nulo, nulo. E onde foi preciso formatar a máscara, ele botou. Certo? Então não tenho esse problema que você me relatou. Certo? Pode ser o componente que você está usando para exibir aqui, ó. Por exemplo, aqui trouxe 00. Aqui não trouxe. Então, se você me passar qual é o componente que você está usando com o seu DBWare, vai depender dele também. Tem coisas que não, eu não tenho como fazer. É igual o campo datas, por exemplo. O default, se for na data, alguns ele vai mostrar aquele 1989, mas dependendo do componente que você usar, ele mostra em branco. Ele sabe que aquela 1899 é uma data nula, vamos supor, né? Entre aspas. Mas vai, tudo depende do componente, beleza? Mas está funcionando perfeitamente, ok? Então, ó, tanto faz eu formatar ou não, eu vou até botar isso aqui centralizado. Centralizado, center, né? Se eu vim aqui executar, deixa eu minimizar, ó, aqui, botar um do lado do outro para a gente fechar, né? Então, ó, usando FD Manager, galera, ó, HC componente, pode usar FD Manager agora, viu, galera? Até recomendo para contornar aquele erro que tem no Faridac. Certo? Do Faridac não, do FD Connect em si. Na realidade é o erro no drive, no FIS Drive, certo? Então, ó, tá aí funcionando, ó. Formatou, centralizado, respeitando nulo, nulo, do jeito que manda o figurino. Beleza, galera? Gostou, né? Se gostou, deixa o joinha aí.
Galera muito satisfeita aí com HC Componentes. Muita gente está me pedindo o vídeo de como usar o HC Componentes com o REST DataWare, certo? Galera, eu não quero me envolver mais com o REST DataWare, certo? Então, assim, primeiro que não está funcionando. Vem aí desde uma versão refactor, não sei do que, até hoje não está confiável em usar. Certo? É uma versão aí que não é considerado como stable, aquela coisa toda. Então aí nesse alteração aí já vai fazer aniversário e não sai. Então, primeiro passo, eu não vou instalar uma coisa que está dando erro, certo? Mas quem quiser tiver usando o REST DataWare, eu posso conectar na máquina de vocês e fazer para vocês, certo? Não quero fazer propaganda de REST DataWare, porque eu já desacoplei REST DataWare. Para mim, REST DataWare é coisa do passado. Hoje eu uso ROS, recomendo ROS. É o que está mais estável no mercado, é que a galera confia e é o que está aí, é o top dos top na atualidade. Beleza? A gente tem que seguir o que está aí no mercado. Se o mercado está dizendo use ROS, vamos usar ROS. Beleza? Explicado. Então tá aí, HC Componentes usando o FD Manage, só fazer aquela alteraçãozinha que eu mostrei aí, só voltar o vídeo, seguir passo a passo. Mas assim que eu terminar umas alterações que eu estou fazendo no HC Componentes, vou atualizar todos que compraram, já vão receber com o engine ajustado. Mas se quiserem adiantar, só fazer aqueles ajustes que eu mostrei. Beleza? Valeu, galera. Meu muito obrigado e até a próxima.